Jéssica, 14 anos, sou 7 dias de idade. Hoje eu vim contar o meu testemunho de uma adolescente que era rebelde, que respondia e que vivia brigando com as irmãs. Mas hoje, depois de ter derramado meu sangue em cima do altar, fez a campanha de Israel com toda a fé, com toda a força que eu tinha. Hoje eu recebi o Espírito Santo, sou uma adolescente feliz, tenho tudo para arrebentar, faço tudo que Deus me pede. E aqui, na oportunidade, eu convido você, porque aqui no Teste Team só falta você.